Mousse de ninho com Oreo sem gelatina, delicioso! Bora, vem aprender a fazer! Em uma vasilha, vamos colocar uma caixa de 395 gramas de leite condensado, uma caixa de creme de leite, dois limões espremidos e uma xícara de leite em pó. Vamos também acrescentar 10 biscoitos Oreos cortados em pedacinho. Vamos misturar tudo e vamos levar para a geladeira por 3 horas. Depois disso, é só se servir e aproveitar essa delícia. Se gostou, deixe um comentário para mim e não deixe de me marcar nas redes sociais que estão aí em cima quando você fizer essa receita. Espero que você tenha gostado. Se inscreva no canal e até o próximo vídeo.